Tutameia apresenta agora uma nova entrevista da série que estamos produzindo sobre o golpe militar de 64, que está completando 60 anos. Estamos nós aqui nos nossos estúdios domésticos, a O Eleonora, Rodolfo. e do lado de lá da tela conversa conosco hoje o Atom Fon, militante dos direitos humanos, que você já conhece das manifestações, das ações dele, mas eu vou deixar aqui para a Eleonora fazer uma apresentação como mando figurino e iniciar então nossa conversa de hoje. Eleonora. Olá, Tom Fon, muito bom tê-lo aqui. É um prazer tê-lo aqui no Tutameia. Seja muito bem-vindo. A Tom Fon é advogado, militante dos direitos humanos, como disse o Rodolfo, muito atuante nessa questão, e integrante da organização política Consulta Popular. A Tom, onde você estava no dia 1º de abril de 1964? Boa tarde, Eleonora. Boa tarde, Rodolfo. É um prazer imenso estar aqui. Eu sou espectador assíduo da Meia, tá certo? E me sinto muito feliz de estar com vocês. Essa pergunta é uma pergunta complicada, né? Eu estava trabalhando, estive trabalhando, estava em casa, mas como nós estamos falando agora com respeito aos 60 anos, né, do golpe militar de 1964, eu queria, se vocês me permitirem, contar um pouquinho dos antecedentes, né, porque para que vocês tenham uma ideia, né, que eu não era um militante político naquele tempo, eu não tinha clareza. As coisas, embora tivesse sim informação, tivesse até admiração por alguns militantes políticos de esquerda. Eu sou filho, né, de um casal, um chinês e uma baiana. Nós viemos para o Sudeste, vindo da Bahia. Nós viemos primeiro para o Rio de Janeiro, depois cheguei em São Paulo em 1954 com a minha família, aquela de vir procurar melhores condições de vida, né? Meu pai trabalhava em pastelaria, minha mãe trabalhava como costureira. Aos poucos, todos os filhos fomos conseguindo empregos, naquele tempo era bem mais fácil, né, para quem vinha de lá conseguir emprego, né? E éramos quatro. Duas mulheres, dois rapazes e tal, e conseguimos emprego. E aí ele começa a contar um pouco o que eu estava querendo dizer. Que eu trabalhava, naquele tempo, em um escritório de advocacia, lá na Praça da Sé. E eu me lembro que no dia, né, 19 de março, portanto, estou falando antes do 1º de abril, antes do golpe, no dia 19 de março, os patrões todos liberaram os seus empregados. Naquele tempo, naquele momento, eu não me dava conta do motivo que tinha havido aquela liberação. Mas quando eu chego na Praça da República, eu percebo que ali estava sendo montada a marcha da família com Deus pela propriedade. Então era por isso, tal. E eu fiquei parado. Eu morava na Avenida São João, ali perto do Lago do Aroxo, e fiquei parado ali assistindo, olhando, tal, o que que estava acontecendo. Eu não era um ignorante em matéria de política, mas era alguém que não tinha posição tomada. Eu vejo, fico assistindo aquilo. E de repente, um sujeito que estava abrindo uma faixa vira para mim, me vê ali do lado e fala: "Segura aqui." E eu fui e segurei do lado da faixa que ele estava me oferecendo e fiquei segurando. Mas logo em seguida, a marcha saiu, Avenida São João, Conselheiro Crispiniano, Viaduto do Chá, chega no Largo de São Francisco. Eu me dou conta que eu estava voltando para a Praça da Sé, de onde eu tinha saído. E aí eu, olha, estou indo embora, tal, não sei das quantas, saio e vou para casa. E aí eu me despedi, né, da marcha da propriedade. Veja, estou dizendo isso
para que vocês tenham, como quem estiver assistindo tenha também, uma ideia de que eu não tinha nenhum tipo de militância, não tinha posição tomada a respeito e tive aquele tipo de participação. Mais adiante, né? No 1º de abril, eu, em casa, começo a ouvir as notícias de que não precisava ir trabalhar porque estava tudo muito complicado, tal. Eu não fui para o escritório do advogado, fiquei em casa acompanhando pelo rádio. Eu já disse que eu morava na Avenida São João. Eu vi em determinado momento passar uma mini passeata, né, e de estudantes que saíram da Casa do Estudante, que ficava mais adiante na Avenida São João, a Casa do Estudante do 11 de agosto. Saíram de lá, passaram, e eu vi pela janela, morava no primeiro andar, tinha condição de ver bem tudo, gritando: Jango no poder, ou sangue vai correr, né? Mas o noticiário continuava apontando que não tinha nenhum tipo de enfrentamento, pelo menos aqui em São Paulo. Não dava mais notícia de algo que poderia estar acontecendo no Rio de Janeiro. E assim se esgotou o dia 1º de abril daquele modo. Então, na verdade, o dia 1º de abril, para mim, começou antes, né? Começou no momento em que eu ainda participei apoiando, né? Apoiando a conspiração que se montava. Eu me lembro até hoje do nome do padre que encabeçava aquela passeata lá na Praça da República, que era promovida pela Liga das Senhoras Católicas. E veio um padre norte-americano, padre Francis Peyton. Esse padre que veio tal para fazer aquela missa. Eu nunca soube se é porque tinha falta de padres que aqui apoiassem, não me parece que fosse o caso, mas até o padre para dirigir a passeata veio dos Estados Unidos. Mais alguns dias, né, e eu acabo me deparando, né, eu quando falo disso, porque na verdade para mim foi como se eu me deparasse com o que se tornou meu futuro, né, a porta que se abriu para o meu futuro. Naquele tempo, os jornais e as revistas costumavam pendurar nas bancas de jornais, né, as revistas abertas para que víssemos fotografias. Eram mais do que tudo as fotografias dessas grandes revistas, Manchete, Fatos e Fotos, O Cruzeiro. E aí eu vejo naquela banca de jornal, perto de casa, aberta uma revista, O Cruzeiro, com fotografias de um senhor. Eu digo um senhor, naquele tempo, eu era jovem ainda, alguém que depois a gente imagina, deve ter o quê? Uns 50 anos. Naquele tempo, 50 anos, 60 anos já era considerado assim, um senhor, um velho. E eu vi aquele velho que a notícia dizia que tinha sido preso no interior de Pernambuco e tinha sido arrastado. As fotografias estavam mostrando o dia em que ele tinha sido arrastado pelas ruas de Recife, com as mãos amarradas a um para-choque de um jipe do exército, e era o grande comunista, a grande fera, né, que estava sendo mostrada para a população lá. Eu não esqueço o nome. Já desde aquele dia, desde aquele momento, eu que nunca tinha ouvido falar dele, conheci o nome de Gregório Bezerra, e eu me espantei com duas coisas. Eu me espantei com a dignidade dele andando. Sabe quando a gente percebe que aquela pessoa não está rendida? Aquela pessoa está confiante, orgulhosa. Ela não se submeteu, me espantou aquilo. E também me impactou um outro fato, que eu era, como já disse, certo? Eu tinha 16 anos de idade, né?
Eu via nos filmes que eu costumava assistir, principalmente filmes de guerra, Bang Bang e tal, eu via nos filmes de Bang Bang sempre os bandidos arrastando os mocinhos amarrados no cavalo. Então, por uma simples regra, né? Ó, quem arrasta o mocinho é o bandido. Então, aqui a gente já pode saber quem é que é o mocinho, quem é que é o bandido nessas fotografias. E quando ali dizia que aquele era o perigoso comunista Gregório Bezerra, etc., naquele momento eu decidi que eu queria ser comunista. Não tinha a menor ideia, sinceramente, eu nem sabia o que era ser comunista. Mas para mim era importante ser comunista porque Gregório Bezerra era comunista. E foi assim que mais tarde eu acabei, né, tendo contato, vindo a ter contato com o Partido Comunista Brasileiro, e entrei no Partido Comunista lá por agosto de 1964. Então, aquilo que começou em 19 de março, né, passou logo depois do golpe pela presença de Gregório Bezerra em minha vida. Eu digo presença só naquela foto, porque eu nunca tive contato com ele, né? Mesmo depois, quando teve anistia, ele voltou ao Brasil, eu nunca tive contato com Gregório Bezerra. E que, de certa forma, se encaminha quando eu entro no PCB. Tom, então conte um pouco mais aí desse intervalo aí de abril a agosto. Como é que foi esse não só o desenrolar, mas esse seu avanço político, essa sua modificação política, a construção desses contatos? Imagino também que fosse uma coisa bem complicada, porque a repressão, apesar de ainda não. Enfim, já estava muito forte contra todos, especialmente contra os comunistas. Sim, a gente percebia, assim como eu tive contato com aquilo, a repressão que pegou o Gregório Bezerra, eu começo a prestar atenção nisso nos jornais, nas bancas. E mais adiante acontece um general, eu não me lembro mais o nome dele exatamente, que era o general comandante das comissões gerais de investigação que os próprios militares criaram. O filho dele, me parece que o prenome era Sérgio, não me lembro bem. Tá certo? O filho dele foi preso, o filho desse general, e foi torturado, o filho desse general, e denunciou as torturas, o filho desse general. E o general pediu demissão do cargo de comandante das comissões gerais de investigação, dizendo que estava numa situação difícil, porque o próprio filho dele estava denunciando que tinha sido vítima de tortura quando preso pelo exército. Eu me lembro, na época, teve muita repercussão. Isso, porque a própria mídia, né, naquele tempo ainda não usava essa palavra mídia, a própria imprensa, de certa forma, se viu entre dois fogos do mesmo lado. Um era um general que estava dizendo que o filho tinha sido torturado, e outros eram outros generais, outros militares, dizendo que não tinha acontecido nada disso. Eu me lembro, mas na verdade eu só vim saber ligar o nome depois, né, que o general Ernesto Geisel foi encarregado de acompanhar investigações sobre isso. E ele foi o primeiro que disse: não, eu não comprovei a existência de torturas. Evidentemente, acontecem algumas coisas assim, quando tem essas prisões. Prisão é sempre alguma coisa incômoda, então as pessoas ficam incomodadas. Ele dizia algo assim, mas não assumia que tivesse havido as torturas.
Então a gente começa a perceber isso da uma série de coisas. Aqui no Porto de Santos, um navio, Raul Soares, se não me engano, o nome, um navio aqui no Porto de Santos, se torna um navio presídio, né? Saía todo dia as notícias, logo em seguida ao golpe, a prisão de Miguel Arraes, a prisão de um governador em Goiás, que eu não me lembro os nomes, também vai ficando velho, os chips começam a falhar, né? Então, eu me lembro dessa sequência de prisões que estavam acontecendo também, tá certo? E falava-se também que no Nordeste, no Norte e Nordeste, tinha havido muitas prisões de participantes das ligas camponesas. E isso também vai fazendo com que a gente comece a ligar algumas coisas. Então, nós estamos vendo o quê? Nós estamos vendo algumas personagens, voltando àquela história, para um moleque de 16 anos, que não tinha conhecimento aprofundado de política, não sabe estabelecer essas ligações, começa a estabelecer ligações neste momento. Então, entra os nomes Miguel Arraes, entra o nome de alguns outros que já tinha antes, né? Dante Pellacani, Oswaldo Pacheco. Oswaldo Pacheco, se não me engano, que era dirigente da CGT, me parece, aqui no Porto de Santos também. Alguns desses dirigentes sindicais, né? Francisco Julião, que tem que fugir do Brasil, tal. E a gente vai começando a ligar essas pessoas. Então, mais a ligação das pessoas, a ligação com o fato de que trabalhadores do campo estavam sendo presos. A palavra reforma agrária se torna uma palavra assim que os militares tinham um ódio. Então começa a ficar claro. Então tem dois campos aqui. Tem um campo que fala em reforma agrária, que fala em organização sindical, é um campo que tem apoio de alguns desses governadores, desses políticos, Almino Afonso, tal. A gente começa a fazer a partir disso, tá certo? Essas ligações, e é por aí que eu começo a me aprofundar. Quando fala, por exemplo, né, da figura de Francisco Julião, falava-se imediatamente não, que Francisco Julião estava querendo montar guerrilha no Nordeste com o apoio de Cuba. De Cuba eu me lembrava também de ler nas bancas de jornais, muitos anos antes até. Quando eu estudava ainda, lá no início do ginásio, né? No início do ginásio, quando em Cuba, guerrilheiros sequestraram Juan Manuel Fangio, um piloto de automóveis, numa corrida de automóveis, eles tinham prendido o Juan Manuel Fangio e só soltaram depois que a corrida acaba, tal, não sei das quantas. E o Fangio foi, deu declarações. Eu me lembro na época que todo mundo ficou: não, como é que ele pode falar bem de quem prendeu ele e tal, e etc. Porque ele foi e falou bem. E quando tem a vitória da Revolução Cubana e a gente ouve falar em Guevara, Fidel, quando Guevara vem ao Brasil e é homenageado por Jânio Quadros, esses elementos todos a gente vai ligando e com isso vai conformando o pensamento. Veja, eu não li, não tinha lido nenhum livro de Marx, de Engels, de Lenin, de nenhum deles. Então, na verdade, a tomada de posição é muito mais uma tomada de posição por ver-se identificando com posições que eram simpáticas, que eram aquelas posições que a gente achava: olha, esses caras aqui são bons. Já vinha isso. Ora, quando todos esses caras bons estão agora sendo perseguidos, né? Então, os comunistas estão ao lado dos bons. E é por isso que eu vou procurar. Agora, veja, também tinha conversas que eu tinha com meu irmão.
meu irmão, Antônio Carlos foi um jornalista também da profissão de vocês. E ele foi quem primeiro, quando eu começo a conversar com ele, ele é quem primeiro, tá certo? Vai atrás, busca efetivamente contato com as organizações, a organização dos comunistas. E é ele que entra primeiro tal, no PCB, e é através dele que eu venho depois tal, para o PCB, né? Vir para o PCB, veja, é um negócio assim meio maluco naquele momento, né? Como falei para vocês, em agosto de 1964. Aí eu já tinha 17 anos, tinha completado 17 anos em julho, quando eu entro no PCB. É um negócio maluco, porque era um momento em que os comunistas estavam se ocultando, buscando a clandestinidade, muitos saindo do país. Tal. É nesse momento que eu procuro o PCB. Eu acho que isso também é representativo do fato de que as posturas dos militantes, mesmo nesses momentos em que estão sob dura perseguição, certo? São convencedoras, elas convencem pessoas, né? Eu me senti convencido desse jeito. Minha primeira reunião com companheiros do PCB, que vêm fazer o contato comigo, né? É um negócio também que, só para verem, ele me traz um livrinho. Livrinho para ler, e eu vou pegar o livrinho assim, em casa, livrinho embrulhado, tal, certo? Quando chega em casa que eu vou ler, era um livrinho para começar em espanhol. Como é que eu vou entender isso daqui? Segundo, Las Teses de Abril, de Lenin. As Teses de Abril de Lenin, que é um livro assim, numa discussão aprofundada para um momento específico da Revolução Russa, tal, Cinzar por um governo obreiro, tal. Que maluquices são essas aqui? Eu não consigo entender nem que czar, que é czar, tal, etc. Depois foi um engano, né? O companheiro, ao sair de casa, tinha pegado o livrinho fininho, porque ele queria trazer o Manifesto Comunista, e o livrinho, ele se equivocou e veio As Teses de Abril. Mas eram os passos iniciais para a gente embarcar, né? No caminho da busca do socialismo. Mais adiante, né? Meu irmão trabalhava na Folha de São Paulo, eu também acabo... 17 anos naquele tempo era um momento muito difícil para a gente. Porque quem ficava com 17 anos tinha um problema, porque já se presumia que iria ser chamado para fazer o serviço militar. Então ninguém mais queria empregar alguém que tivesse 17 anos, e quem podia dispensava. Eu fui dispensado do trabalho e fui procurar, e tinha dificuldades tal para procurar emprego. Acabei, através do meu irmão, arranjando um emprego na Folha de São Paulo. Fui trabalhar no Departamento de Pesquisa. Naquele tempo não tinha ainda Instituto de Verificação, de Circulação, essas coisas tal. Então, cada jornal dava-se ao trabalho de fazer a pesquisa de encalhe para apresentar para possíveis anunciantes, né? Olha aqui, né? A gente tem isso daqui, e olha aqui os outros jornais também, como é que eles estão, eles encalham muito mais do que nós, então nós alcançamos muito mais gente, para esse tipo de coisa. E eu vou trabalhar no Departamento de Pesquisa da Folha, e lá acabo encontrando alguns militantes comunistas também, né? Acabo me envolvendo, até parecia que eu era jornalista, porque eu acabo me envolvendo muito mais com os jornalistas naquele momento. E uma rádio, Rádio Marconi, ficava num prédio que era entre a Praça da Sé e a Praça Clóvis Bevilacqua. Né?
um prédio alto, ficava ali. O dono da rádio era Dorival, acho que é Dorival de Abreu. Acho que era Dorival de Abreu, o nome dele. E ele, me parece que era, ou tinha sido, alguma coisa assim, brisolista tal, e botou a rádio, né, a serviço de jornalistas, né, progressistas, nós diríamos hoje. Mas veja só, entre os jornalistas progressistas daquela época, com quem eu me encontrei, quem eu conheci? Eu conheci lá Joaquim Câmara Ferreira, Toledo. É um momento também, nesse aí, em que começa dentro do PCB, né? Quando, na verdade, começam dois debates fundidos em um. Dois debates. Um debate que já estava programado para que acontecesse, que era o debate de teses preparatórias ao Congresso. Eu já esqueço, eu sei, toda vez eu esqueço os números dos congressos do PCB. Me parece, não tenho certeza, que aquele era o que seria o quinto congresso, ou o sexto congresso, acho que era o quinto congresso. E um outro debate era o debate sobre os motivos pelos quais não tinha havido resistência ao golpe, né? Então, entrar no PCB naquele momento já era embarcar em discussões bastante acirradas, né? Bastante acirradas, porque se discutia, se debatia sobre o passado. E, ao mesmo tempo, já se começava a discutir, a se debater sobre o futuro. E é nesse momento assim que eu acabo, né? Aqui em São Paulo, né, o debate acabou sendo muito mais acirrado, muito mais aprofundado. Eu até costumo dizer para as pessoas, né, você imagine como é que era, né, no PCB, naquele tempo, no Estado, maior representação proletária, maior número de trabalhadores, né, proletários, tal. O partido que tinha maior penetração entre os proletários, né, as posições, né, que Joaquim Câmara Ferreira e também pelo outro que com qual eu não tive contato, né, mas a gente já começava a se envolver nas posições que ele apresentava, tal, Carlos Marighella, tá certo, apresentava. A gente dessas coisas acabam fazendo com que aqui em São Paulo o debate fosse muito mais aprofundado e fosse muito mais adiante. A outra coisa é o fato de que também a partir de lá da Folha de São Paulo, onde eu trabalhava, eu começo a ter contato com muitos dos estudantes que tinham vindo para São Paulo, principalmente estudantes do Norte, Nordeste, que tinham vindo para São Paulo buscando proteção da clandestinidade nas maiores cidades, né? E também alguns daqueles que no dia 1º de abril, tá certo? Marcharam lá, Jango no poder, ou o sangue vai correr, que eram da casa do estudante lá no Lago de São Francisco, e com eles também. Aí eu vou começando a ter algum conhecimento, leitura, tá certo? Também. Eu vou falar uma coisa para vocês, vocês vão cair de costas. Por exemplo, dali da Folha e dali também relacionado com esses estudantes lá da Casa do Estudante, um deles me entregou um livro primeiro. História da Riqueza do Homem, do Léo Huberman. Agora vocês vão cair de costas quando eu lhes disser que quem me entregou o livro História da Riqueza do Homem, do Léo Huberman, foi Olavo de Carvalho. Não podia dar certo também, né? Para mim é muita coisa na vida, porque foi abençoado por Olavo de Carvalho, tinha alguma coisa também de errado nisso daí.
Querem Mas perguntar eram, algo? além dos jornaizinhos dos partidos, era a literatura inicial dos contatos, né? O Manifesto Comunista, a História da Riqueza do Homem. Ainda por muitos anos, a esquerda usou esses documentos como ponto de partida para os debates, para os pessoal que começava a se aproximar das organizações, enfim. Mas vamos seguir, então, a sua a proximidade. Que resultado deu dessa sua proximidade com Joaquim Câmara de Ferreira, como você falou, o Toledo ou o Velho, né, que mais tarde comandou junto, foi um dos comandantes da divisão, da saída desse grupo do PCB para formar a ALN. Como é que foi esse processo? Como você viveu esse processo? Você acompanhou Toledo nisso, e Toledo, Marighella, Del Rio, né, nesse processo, e por quê? Rodolfo Eleonora, olha, talvez eu tenha entrado no PCB, tá certo? No momento certo e no lugar certo. Por que no momento certo? Porque era um momento de crise política, né? E nos momentos de crise política, a gente começa a ser exigido, né? A gente é exigido a tomar posições. Sendo exigido a tomar posições, a gente é também exigido a estudar, exigido a ter participação. E é nessas coisas, tanto na busca de teoria, mas principalmente com uma participação em atividades práticas concretas, que a gente vai acumulando, né? Conhecimento também, e o conhecimento, de algum modo, já vem ligado às posições que a gente está assumindo. Então, acho que isso daí também teve uma importância para mim naquele momento. Veja, eu gostaria de citar, porque eu acho que é merecedor de homenagem também, um outro jornalista lá daquele tempo, dois outros jornalistas daquele tempo, lá daquelas noites, porque nós fazíamos os jornais da noite, né, da rádio. Rádio? Nossa, deu branco agora. Eu acho que eu já falei até o nome, mas agora me deu branco. Marconi. Marconi, Rádio Marconi, coisa de velho. Primeiro, João Adolfo da Costa Pinto. E era um velho dirigente comunista, mas era também um excelente jornalista. Tá certo? Que, com Toledo, né, dirigiam a parte do noticiário da Rádio Marconi. E quando vamos eu e meu irmão para lá, nós vamos lá, de certa forma, para recortar noticiário, porque a Rádio Marconi não tinha recursos assim tão grandes, né? Então, tinha uma escuta da rádio, das outras rádios, tal, e tinha também aquilo de reaproveitar dos noticiários do dia. Naquele tempo tinha essa vantagem, porque tinha jornais que tinham até três edições, né? Tinha jornais que tinham edição de manhã, de tarde e de noite. Então, sempre a gente tinha condições de pegar notícias mais, um pouco mais frescas também, para fazer isso nesse material. E esses materiais, não só nós estávamos, veja, tendo que nos informar sobre aquilo que estava acontecendo, sobre os fatos. Os fatos da sociedade, da política, né? Quem era preso, né? Movimento sindical, porque aos poucos aqueles que tinham saído do país começam a retornar. Né? Começam a retornar também. Então a gente vai vendo, por exemplo, eleições sindicais. Como eu estava desempregado, né? Então eu acabava trabalhando em eleições sindicais. Eu me lembro, a primeira eleição sindical com que eu trabalhei.
como mesário, tal, eram contratados para trabalhar como mesários, a eleição sindical dos têxteis que votavam do exílio, dirigentes que voltavam do exílio, voltavam da clandestinidade, né, para participar daquilo, e com o confronto, né, dos dirigentes comunistas, dos dirigentes progressistas, com aqueles que tinham sido postos como interventores pela ditadura. Então, eram práticas que já nos colocavam, tá certo, também na sequência de fazer algo. Né? Não bastava puxando lá daquilo que a gente lia. Não basta ficar só interpretando o mundo. A gente tem que fazer algo para começar a transformar isso daí. Então, a gente vinha por isso daí. Nessas discussões do sobre o transformar, vinha também ligado com todo aquele debate que se fazia dentro do PCB. E uma coisa que eu vou me permitir, Rodolfo, porque você trouxe a baila, é esclarecer o seguinte. Na verdade, os nossos objetivos não estavam em romper com o PCB. Pelo contrário, os nossos objetivos estavam em ganhar o PCB para as posições que estavam sendo defendidas por Carlos Marighella e por Câmara Toledo, entre outros, entre muitos outros, tá certo? Então, isso daí eu acho que é importante, porque, de não ser assim, ficaria passando a visão tal de que, na verdade, se queria rachar o PCB. Não. Tanto que Marighella, tal, Toledo, também Napoleão de Carvalho, Mário Alves, tal, não saíram do PCB, eles foram expulsos. Né? Foram expulsos em toda a manipulação que foi feita pela direção, pelo Comitê Central do PCB naquele tempo, está sendo encabeçada, e é também preciso que a gente diga, por Prestes. Né? Então, isso daí é importante. Por quê? Porque nós vínhamos de uma sequência de passos em que se demonstrava que as posições que estavam sendo defendidas por Marighella, né, eram posições que iam se tornando majoritárias. Simples de ver, por exemplo, com o fato da Conferência Estadual de São Paulo, do PCB, onde a imensa maioria, se não me engano, foram 57 delegados para as posições, tá certo? Da esquerda revolucionária, e três delegados somente seguiram Prestes, que esteve presente na conferência. Então, jogou toda a força, o Comitê Central jogou no que tinha de mais impactante da sua força naquela conferência, e mesmo assim foi derrotado. E aí eu repito, né, naquela história, jogaram a principal força que tinham no Estado, tá certo? Onde o PCB era absolutamente hegemônico dentro do proletariado, e no Estado de maior força proletária do Brasil, esse foi o resultado. A partir daí começaram a tomar medidas, né, quando é realizado o próprio Congresso. Eu não estive pessoalmente, tá certo? Mas teve depois as informações tal de que houve tramóias até de passar pontos errados tal para os delegados não poderem comparecer, tá certo? Alguns expulsos antes do Congresso, e a imensa maioria fizeram manipulação com essa de não dar os pontos para que pudessem participar do Congresso. Mas eu disse que eu não estava, porque, como eu tinha falado, eu tinha 17 anos e, nesse momento, eu tinha que fazer o serviço militar. Eu já vinha me envolvendo dentro desses debates. Não no sentido de produzir teses, tal, nada disso, que eu não tinha, né, condição, capacidade para fazer isso. Né? Mas vinha tomando posição naquele debate que se dava. Nesse momento, eu vou fazer o serviço militar. E, como eu já disse,
Se de um lado os patrões não queriam quem estivesse fazendo serviço militar, porque tinham que nos garantir estabilidade no emprego, tal, naquele período, e aquele tempo do serviço militar contava, inclusive, para a estabilidade no emprego, aquela estabilidade que os milicos acabaram substituindo pelo FGTS, tal, etc. Também nós não queríamos fazer o serviço militar. Por que nós não queríamos fazer o serviço militar? Em princípio, porque nós precisávamos trabalhar, e quando ia fazer o serviço militar, acabava tendo, né, ganhando uma mixaria, tal, uma coisa assim. E as famílias, minha família, por exemplo, contava, né? Tinha um orçamento que contava os salários de todos os filhos, esse daí. Então, eu não tinha atração pelo serviço militar por conta disso. É um momento tal em que eu tenho meu primeiro contato com Marighella. Eu sou levado para um encontro com ele pelo Toledo, pelo Câmara Ferreira. E eu tinha falado com o Toledo, né, que eu estava com um problema tal do serviço militar, que eu estava querendo ver se eu conseguia alguém tal que me ajudasse a escapar do serviço militar, e ele me leva para essa conversa, e aí o Marighella fala: mas vem cá, você está querendo escapar do serviço militar? Falei: é, né, porque eu vou fazer lá, tal, ficar lá com os inimigos, tal, certo? Falou: mas veja, a gente vai precisar, nós estamos fazendo todo um debate também, tá certo? Sobre como se dará a luta contra os militares. Você está acompanhando como os vários espaços. Em 1965 tinha havido eleição para governador e os milicos perderam, pelo menos nominalmente, né? Perderam todas nas eleições, se não me engano, foram 5 ou 6 estados que teve eleições para governador naquele tempo, e eles perderam. Está certo que perder, como esse negócio da política eleitoral, o sujeito é eleito contra uma posição, no dia seguinte ele adere àquela posição que ele combatia, né? Então, no Rio Grande do Sul, acho que era Guazelli, no Rio de Janeiro, Negrão de Lima, então, lugares assim, tal, mas os candidatos que eram apoiados pelos militares são derrotados. E aí os militares fazem o que? Acabam com os partidos, né? E aí vem todo aquele processo de criar os novos partidos, a Arena, o MDB e tal, e etc, etc. E, na verdade, correspondia a isso, né? Mesmo na política eleitoral, eram os militares que começavam a dar as ordens, ou seja, havia um processo de militarização. Não havia mais, eles acabam, né, com a eleição para governadores, né? Então começa a ter também aquele coisa, esses daqui vão ser indicados diretamente, porque assim a gente não corre riscos de perder outras eleições. Então a militarização da política já estava em curso. Isso também é importante, porque hoje, à distância, fala assim: ah, porque foi a luta armada que levou à militarização. Não. Né? O processo já estava em curso, né? Assim como as intervenções em sindicatos, já estavam acontecendo os assassinatos de dirigentes das ligas camponesas, tá certo? Lá na Pernambuco, Paraíba, né? Então, isso, nessa militarização é que Marighella fala: olha, está militarizando. Se nós vamos ter que militarizar para enfrentá-los, nós temos que ir aprender onde? Vamos aprender com eles. Eles vão ensinar os nossos militantes. E aí eu vou fazer o serviço militar, CPOR aqui em São Paulo, vou fazer o serviço militar, porque aí é que eu fico sabendo que tinha essa possibilidade de fazer o CPOR. Então eu fui fazer o CPOR e era meio-dia, toda semana, todo dia, meio-dia, né? E depois eu
arranjei um emprego. Os bancários naquele tempo tinham um horário de trabalho mais menor, né? E mais ajustado, assim, de meio emprego, meio período. Tal. Eu arranjei um emprego num banco, né? Meio período, e faço o serviço militar. Em 1966, no final de 66, eu chego, termino o serviço militar, e aí vou para a minha, acho que foi a segunda conversa que eu tive com o Marighella, onde ele me fala, bom, você fez o serviço militar, tal, mas o que você fez foi o básico, você conhece agora o armamento, que vai ser o armamento que a gente vai usar, porque a gente vai ter que pegar esse armamento, é daqui mesmo, né? Então, agora está um momento bom para você fazer um aperfeiçoamento. Aí ele me propõe ir para Cuba, para fazer treinamento lá em Cuba. E aí eu vou para lá, tal, e faço treinamento em 1967 e 1968. Então, por isso que eu disse, né, que aqueles passos do Congresso, tal, são passos que eu pessoalmente não dei. Quem caminhou por mim foram aqueles companheiros que estavam dentro do PCB fazendo a luta interna para ganhar a maioria do PCB. Né? Quando são expulsos? Quando vem a derrota no Congresso, aí então se cria o Grupamento Comunista de São Paulo. Né? Quando eu volto de Cuba, então, eu volto já com o Grupamento Comunista de São Paulo. Né? Mas calma, nos conte sobre o Cuba, antes da volta de Cuba. Como foi o treinamento? O que você lembra? Imagino que tenha ocorrido muitas coisas inéditas para você, naquele jovem, naquele período. E, enfim, o que se destaca na sua lembrança desses quase 2 anos que você esteve em Cuba? Não. Um ano e alguns poucos meses, um ano e três, quatro. Não, foi muito importante lá o fato de que a gente teve, como eu estava somente nisso, né? Então eu pude, nesse período, ler, estudar muito, né? de política. Foi a primeira vez assim, que eu fui mais com mais afinco, né? Para ler tal livro de marxismo, menos de marxismo, mais leninismo. Foram muito mais os livros de Lenin, tal, que eu acabei lendo lá, né? Muita coisa do Fidel. E o treinamento militar, que como nós iríamos voltar, né? A ideia de que voltássemos e fôssemos para participar na luta no campo, né? Nosso treinamento foi um treinamento muito mais voltado para isso mesmo, para a luta no campo, né? Até porque a experiência dos cubanos também era uma experiência muito mais adequada, né, à luta no campo. Quem acabou desenvolvendo mais tal, assim, conhecimento de luta urbana por aqui foram os tupamaros e nós mesmos aqui, né, aqui no Brasil, quando voltamos, que começamos a desenvolver, tal, um pouco tateando, tal, assim, mas pegando já a experiência. Quando eu chego, eu já pego a experiência, né, que tinha sido iniciada com Marighella, Martinelli, Del Rio, Marquito, Marco Antônio Braz de Carvalho, né, então, com esses companheiros que eles tinham começado a produzir um conhecimento para essa luta urbana. De lá de Cuba, não, o treinamento lá foi muito mais um treinamento para luta no campo, um treinamento de luta no campo que eu nunca cheguei a participar, a iniciar aqui. Né?
porque Marighella é morto em novembro de 69, né? Eu sou preso em dezembro de 1969, e Marighella, se não me engano, lá por agosto ou setembro, né, em a tomada dos transmissores da Rádio Nacional, anunciava que aquele era o ano da guerrilha rural, né? A proposta dele, o que ele tinha, o projeto que ele tinha em mente, era de iniciar as atividades da guerrilha rural no final de 1969. E dois de nós que fomos a Cuba e voltamos juntos, eu e o Virgílio Gomes da Silva, né, Jonas, nós voltamos de lá e fomos integrados no Grupo Tático Armado da LN para ganhar experiência de combate, né? Batismo de fogo, Marighella chamava. Para ganhar o batismo de fogo. No início de 1969, o Marquito cai numa emboscada, né? Quando ele vai no apartamento do João Leonardo, né? E ele é morto chegando no apartamento do João Leonardo. E isso daí, então, acaba dando uma desestruturada, relativa desestruturada, relativa não, séria desestruturada no GTA da LN. E eu e o Virgílio tínhamos estado, naquele período, né, convivendo, acompanhando, né, mas o Marquito, e ao acompanhar, nós acabamos ficando com alguns contatos, tal, de companheiros, e acabamos recebendo aí do Toledo a tarefa de dar uma reorganizada no GTA. Então, a gente acaba fazendo isso. Então, na verdade, a minha militância, participação também, né, no GTA, com uma estada em Cuba, foi bastante curta. Foi do final, né, acho que foi setembro de 1968 até dezembro de 1969. Então, o comandante Jonas, o Virgílio, o comandante Jonas, participou do sequestro e depois ele se tornou o primeiro desaparecido depois de ter caído nas garras da OBAN. Foi essa prisão foi algo de que você foi, se eu não estou enganado aqui, foi testemunha ou foi quase testemunha da ocorrida ali na região central de São Paulo, né? Sim, ele foi, eu não fui testemunha, porque eu estava no Rio de Janeiro, Ah. né, naquele período. Eu tinha ido ao Rio de Janeiro, voltei de lá. Enquanto eu estava no Rio de Janeiro, a primeira vez que eu fui para lá, aconteceu o sequestro embaixador americano. Eu não participei também do sequestro embaixador americano, até porque estava lá no Rio de Janeiro, estava sem contato com o pessoal daqui de São Paulo, né, que foi convidado e foi levado para lá para realizar aquela operação. Eu volto para São Paulo depois de encerrado o sequestro, libertados os presos, libertado o embaixador, tá certo? Aí é que eu volto para São Paulo e volto ao Rio de Janeiro uma semana, 15 dias depois, assim. Quando eu volto para o Rio de Janeiro, eu fico lá algum tempo e estava voltando para São Paulo quando eu leio no jornal a notícia de que tinha sido preso todo mundo da minha família, né? E o que aconteceu foi que o Virgílio foi na casa
da minha família para encontrar uma outra companheira que estava lá. Eu também não sabia que estava lá, mas estava lá. Porque depois, né, de eu ter ido lá para o Rio de Janeiro, ele teve uma série de quedas aqui em São Paulo, e nesse processo de quedas, alguns tiveram que sair, procurando sair de onde moravam, procurando algum lugar, e essa companheira parece que teve que ir lá para minha casa. E o Virgílio foi para lá para encontrar com ela, e ao chegar lá, né, é que ele cai numa emboscada, porque de alguma forma tinham chegado ao conhecimento tal na minha casa. Então, quando ele chegou, já tinham prendido meu irmão, minha irmã, meu pai, né, e já tinha ido lá para a OBAN. Eu só fiquei sabendo disso no dia seguinte, quando eu vinha para São Paulo, e no ônibus eu leio a notícia tal, e aí, ó, vou ter que ficar por aqui mesmo no Rio. E aí eu fico no Rio até dezembro, quando eu sou preso lá no Rio. O Virgílio, né, na verdade, ele tinha se tornado, no começo nós dividimos ali naquele processo de organização do GTA, nós dividimos um pouco a tarefa, mas depois o Virgílio acabou se tornando o dirigente, o responsável, e eu está percebendo que eu fujo da palavra comandante, né? Não, eu não tem problema não de chamar o Virgílio de comandante, é só para recuperar um fato histórico, um dado histórico. É o seguinte, que na LN não tinha graus hierárquicos, né? O próprio Marighella, nós não chamávamos Marighella de comandante, não chamávamos ele de comandante, nem ele, nem Toledo, nem Virgílio, né? Nós passamos a empregar essa palavra depois, né, como uma forma de honrar alguns dirigentes, honrar, tá certo, aqueles combatentes. Mas Fabrício, para não deixar assim, não, que era uma organização hierarquizada, verticalizada, não era, pelo contrário, né? Então, eu acho que é um outro fato também, assim como aquele, né, de que nós queríamos sair do PCB, tá certo? Esse também é um fato que muitas vezes se passa, não, era uma organização hierarquizada, militarizada. Então, o Virgílio acaba se tornando responsável pelo GTA, e é nessa condição, inclusive, que quando há o sequestro, ele se torna, logicamente, como o quadro de destaque dentro do grupo que, do ponto de vista militar, os próprios companheiros do Rio de Janeiro, que chamaram para que fizesse trabalho junto, consideraram cabível que ele fosse o dirigente. E a sua prisão? Minha prisão foi lá no Rio de Janeiro, em dezembro. Foi um processo de quedas também que teve lá no Rio de Janeiro, um processo de quedas que partiu de um fato assim circunstancial. Um delegado de polícia que tinha estudado no 11 de agosto reconheceu lá no Rio de Janeiro, numa determinada esquina de Copacabana, uma companheira militante da ALN, militante do GTA da ALN aqui em São Paulo, que com aquelas quedas que houve aqui, teve necessidade de ir para lá, de buscar um outro lugar. Então, ela foi deslocada lá para o Rio de Janeiro. E calhou de cruzar com aquele. Eu fico, digo, tem dificuldade até para dizer que chamar o cara de companheiro não é, muito menos, tá certo? Colega também não era colega, né? Com aquele indivíduo, ela teve o azar de cruzar com aquele indivíduo na esquina de uma praia lá em Copacabana, e ele a reconhece e ele a prende, né? E prende outras pessoas também, e aí vão atrás de contatos. Aqui em São Paulo, né?
os processos, aquelas quedas que tinham iniciado já anteriormente, que tinham levado à morte e tal do Virgílio, já estavam amainando, mas levaram à prisão de um sujeito que tinha estado comigo lá em Cuba, tinha estado naquele primeiro grupo que foi mandado para Cuba, que era um suíço chamado Hans Rudolf Manns. E esse Hans Rudolf Manns, né, que lá em Cuba já tinha tido alguns problemas, tal, certo? Até por isso também ele esteve durante um bom tempo afastado, né, do contato com o nosso pessoal. Esse Hans Rudolf Manns, ele levou Alba lá ao Rio de Janeiro para uma casa que tinha sido casa de reentrada no Brasil para aqueles que estiveram no exterior. E quando chegam nesta casa lá no Rio, diante daquela situação de quedas que tinha por lá também, acabaram me encontrando porque eu estava nessa casa. Então houve cruzamentos também nisso daí. Com aquela queda lá, eu tive que sair por precaução, né, da casa que eu dividia com essa companheira que foi presa pelo indivíduo que era delegado de polícia e tinha sido estudante de direito no Lago de São Francisco. É Otávio alguma coisa o nome dele. Toda a delegacia tem retrato dele. Acho que é Otávio Mendes, talvez. Ou Otávio Moreira, alguma coisa. Quando ele prende ela numa esquina de Copacabana, ela não volta para casa e aí a gente tem que abandonar a casa, o aparelho, né? E aí eu vou para essa casa que era aquela casa de reentrada no Brasil. E o Hans Manns leva o Oban, a Oban nessa casa de reentrada e lá eu sou preso. Eu sou preso lá no Rio, sou trazido para São Paulo, porque o básico da minha militância sempre tinha sido aqui em São Paulo. Venho aqui para São Paulo, fico lá na Oban, né? De dezembro de 19 de dezembro de 1969 até o começo de janeiro, não me lembro exatamente o dia. Talvez lá pelo dia 10, dia 15 de janeiro de 1970. E aí eu vou para o DOPS. E o DOPS, nesse momento que eu fui, né, estava, de certa forma, assim, né, eu vou usar essa expressão, mas é só de chute. Estava, digamos, de férias, né, porque, afinal de contas, eles tinham logrado a maior vitória que tiveram, que teve a repressão naquele período, que foi, né, assassinato do Carlos Marighella. Então, acho que por esse motivo estavam mais paradas as coisas lá. Eu fico lá um mês, tal, porque nesse momento o DOPS acabou se tornando mais um local de regularizar as prisões. A gente era preso lá na Alban, mas a Alban não era um órgão oficial. Oficial no sentido de que fosse público na estrutura, tivesse num organograma público de estrutura tal, de repressão e etc., etc., né? Lá não se fazia, por exemplo, inquérito policial. Fazia investigação policial, mas não inquérito policial. Inquérito policial, como atividade formal, né, destinada a ser enviado para o juiz, e o juiz tem que dar mais tempo para, e o promotor recebe aquilo, faz a denúncia criminal. Aquilo não era feito na UBAN, aquilo só era feito lá no DOPS, inquérito policial.
Então, quando chegava ali, tal, é que era feita, legalizava a prisão. Muitos companheiros, inclusive, tiveram a sua prisão contada somente do dia em que chegaram no DOPS, embora tivessem passado muito tempo lá na UBAN, né? E aí chegaram lá no DOPS. Eu cheguei lá do DOPS, fiquei também lá, porque foi o momento em que foi feito o inquérito, tomados os depoimentos, né? E daí lá para o Presídio Tiradentes. Presídio Tiradentes, de onde, naquele tempo, o pessoal do Fleury, do Esquadrão da Morte, iam frequentemente para tirar presos, né, que chamavam correcionais, presos, gente que era preso na rua, que eles achavam que era bandido, tal, e etc., né, levavam e depositavam lá no Presídio Tiradentes. E depois chegavam lá de noite, escolhiam alguns, levavam e matavam aí nas quebradas, né, com aquele cartazinho tal da caveira e as duas tíbias, tal, deixavam. Lembranças terríveis aí também, né? Mas na prisão, com certeza, houve também uma resistência, que foi tanto a resistência na prisão, quanto de todos, quanto a ação na sociedade, foi levando a um enfraquecimento da ditadura, ao processo de redemocratização. Como, quando você se reinsere nisso do lado de fora do presídio, e como você vivenciou, viu, avalia esse processo que se seguiu e que culminou com a derrubada da ditadura? É, na verdade, você vê que sempre a gente vem colocando assim senões na coisa, né? Na verdade, é que as pessoas pensam também, tal, que a situação na prisão, né? Era difícil, evidentemente. Não vou dizer que não, que é fácil. Agora, era muito mais complicada naquele primeiro período, logo quando você é preso. Para alguns de nós, para alguns outros, né, voltou a ser difícil depois também, que já estavam passado mais tempo. Mas, em geral, né, naquele tempo, depois que se passava essa fase inicial, tá certo? Onde a tortura era frequente, constante e permanente, digamos assim, né? As coisas começavam a ficar bom. De certa forma, não tem mais. Por quê? Porque a notícia envelhece. Então, na cabeça deles, é o seguinte: esse pessoal que foi preso, todo mundo já sabe que foi preso. Então, de certa forma, aquilo que era do conhecimento deles, tá certo? Já foi desativado, então não tem mais por aí. O próprio processo da repressão acaba tendo modificações, mudanças, né? É um período em que contém vários aprisionamentos de embaixadores, cônsules, tal, para soltar, para trocar por presos políticos. Então, a repressão começa a adotar medidas para enfrentar isso. Num determinado momento, fala: não, nós não aceitamos essa lista, tal, etc. E quando fala não aceitamos essa lista, põe, tá certo, as organizações diante de um dilema. O que que a gente faz? A gente executa o prisioneiro, mas executar o prisioneiro, tá certo, tem dois prejuízos. Um primeiro prejuízo de que a gente não consegue o nosso objetivo de soltar companheiros presos. E um outro prejuízo, porque com isso nós também nos vemos numa situação de perda de simpatia. Aquele filme acho que é Costa Gavar, Gavra, Gavra, meu, atrapalha com o nome.
Se eu falasse gravas, era mais fácil, mas é como tem que fazer. Naquele filme sobre os Tupamaros, é um filme que mostra bem dificuldades, né, dessa tática num determinado momento. Então, começa a ter também, passar por um processo de falência, aquele tipo de ação. E um outro problema também que decorre, que começa a acontecer nesse momento, tal, aí sequestro, é que eles veem, olha, não é mais nem uma questão de negociar. A questão é a seguinte, que tem gente aqui que a gente não vai querer ter preso mais. A gente vai fazer o quê? Se quando a gente prender, depois eles vão e fazem um sequestro e querem libertar esses daqui, então nós temos que impedir que eles libertem. Como vamos impedir que eles libertem? Mata. Então eles começam. A política da repressão, então, começa a ter, tá certo? A dar passos no sentido de tornar a execução de presos, tá certo? Algo permanente, algo pré-decidido. Então, a partir disso é que eles começam a fazer isso. Pegam alguém que tinha uma importância como dirigente, tal, isso daqui está condenado. Outros. Eu tenho a impressão de que eu talvez tenha sido o último daqueles que foram para Cuba e voltaram e foram presos que sobreviveu. Eu tenho a impressão de que não houve outros além disso. Posso estar equivocado, tá certo? Mas não tenho notícias assim, porque uma das coisas que a gente tem com clareza é que eles tomaram a decisão de que quem foi para Cuba, se voltar, morre. É essa regra, por exemplo, que é aplicada aos companheiros e companheiras do Molipo, acabaram levando à morte dos 28, né? Dirigentes do Molipo. Ah, mas desapareceram. Não, foram mortos. Desapareceram com os despojos e os cadáveres, né, que desapareceram. Então, essa situação aí foi resultado dessa mudança de política da repressão. Ah, tem um livro do Hélio Gaspari. O Hélio Gaspari herdou, né, as gravações que eram feitas no gabinete do Geisel. E num dos livros daquela série sobre a ditadura, tem uma conversa do Geisel com o Dali Coutinho, que ele nomeia ministro do exército dele. Eu não me lembro se é prévio à posse do Geisel, ou se já é posterior à posse do Geisel, em que o Geisel chega e fala com Dali Coutinho, tal, mas Coutinho, me fala aí como é que está essa questão tal do combate à subversão. E o Dali Coutinho diz: olha, presidente, eu devo dizer que melhorou, melhorou muito. Melhorou muito depois que nós começamos a matar. E o Geisel fala: Coutinho, esse troço de matar é uma barbaridade, mas tem que ser. Então, era uma barbaridade. Então a gente não pode ficar assumindo essa barbaridade. Mas tem que ser, ou seja, nós temos que continuar matando. Então é por isso que a gente fala mais dos desaparecidos. Não é porque os desaparecidos estejam presos. Porque ele não falou, não, é uma barbaridade, por isso vamos procurar prender e manter preso tal, sem ninguém saber. Não é isso. É uma barbaridade, mas tem que ser. E aí entra, né, a figura do preso desaparecido, que a gente fala hoje, até hoje, que ninguém mais tem interesse, né? Se a gente lembrar que nós tivemos
8 anos de governo Lula, 6 anos de governo Dilma, 14 anos, mais agora 1 ano, 15 anos já de governo, com decisões, né, da Corte Interamericana de Direitos Humanos, determinando, né, que o governo brasileiro fizesse tudo tal para encontrar isso daí. E não encontra. Não encontra, não. Não é que não encontra, não quer encontrar. Não quer encontrar. Porque está lá, as Forças Armadas têm os dados sobre isso daí. Então, tem que fazer um jeito. Eu quero olhar, tem que entrar, tem que botar os familiares, tem que botar todo mundo para ir olhar esses arquivos e tal. Ah, mas esses arquivos, tal, segurança, tal, não sei das quantas. Baixa, acaba o sigilo de todos esses documentos aí e vamos procurar. E quando a gente está na cadeia, a gente está envolvido nesse processo também. A gente, já na hora que entra, a gente não começa dentro, a se envolver com esse processo, tá? A gente tem que começar a fazer isso já na hora que entra, para saber como é que foram as quedas, como é que aconteceu, tal, quem veio depois de quem, tal. É um pouquinho para a gente saber, né? Se alguém foi preso, se alguém desistiu, para ter esse caminho. Então, esse trabalho também era feito. Trabalho de denúncia. Por exemplo, o Eduardo Leite, o Bacuri. Um dia a gente está no presídio Tiradentes e tem notícia de que o Bacuri estava preso no DOPS e tinham noticiado que ele tinha fugido. Tinha levado tal a polícia num ponto e tinha fugido de lá. E a informação é de que ele estava lá no DOPS ainda. E de que tinham botado lubrificante nos gonzos das portas para que não rangessem, porque iam tirá-lo depois, para levar para algum outro lugar. E aí a gente toma conhecimento dessa notícia lá no presídio Tiradentes. E aí fomos. Manuel Cirilho de Oliveira Neto, Celso Antunes Horta, Paulo de Tarso Venceslau, Francisco Gomes da Silva, o irmão do Virgílio, e eu tínhamos audiência na Auditoria Militar no dia seguinte. Nós fomos, fazemos panfletos. Naquele tempo a gente tinha uma máquina de escrever e fazemos com a máquina de escrever e à mão panfletos denunciando essa situação do Bacuri. E chegamos lá na auditoria militar e jogamos tal para cima e etc, etc. Os caras vêm, fecham, bota toda a PE ficava tomando conta da Auditoria Militar, não deixa ninguém chegar, ninguém pegar aquilo, tal, e etc, etc. O juiz auditor Nelson da Silva Machado Guimarães. Tem que falar o nome desses caras também, né? Para saber também quem foram os canalhas que estiveram envolvidos ali nesse processo de encobrir os assassinatos. Decide que nós não íamos sequer voltar para o presídio Tiradentes, nos manda direto para a casa de detenção. E assim nós fomos os primeiros que saíram do presídio Tiradentes, foram levados lá para a casa de detenção, tal, para ser isolados. Depois também isso, a casa de detenção virou uma forma de chegar e castigar, né, aqueles que se rebelavam, aqueles que não se rendiam, tal, manda lá. Quem está criando complicação, manda para a casa de detenção. Só que daqui a pouco vai começando a passar todo mundo lá do presídio Tiradentes para a casa de detenção. Acaba tendo um determinado processo, tal, também, de voltar para da casa de detenção para o presídio Tiradentes, volta. E depois um novo problema tal ali, porque alguns companheiros são tirados dali, principalmente os dominicanos e alguns outros, se não me engano, o Maurice Politi, né, do que é? Núcleo Memória.
Isso. Hoje ele é um dos diretores do Núcleo de Preservação da Memória Política. Isso. Núcleo Ele é Memória. um desses que vão sendo levados com os dominicanos e tinha também o Manuel Porfírio, né? Vai também lá para Presidente Venceslau. Então, veja que esse negócio de isolar os presos lá em Presidente Venceslau não começou agora, né? Já foi fruto de uma experiência que a Milicagem fez lá atrás. Mandou-os para lá. Os companheiros fizeram greve de fome, lá no Presídio Tiradentes. Eu estou contando tudo isso daí, embora eu não tivesse participado disso, porque nesse período eu estava lá na Ilha Grande. Né? Fizeram greve de fome, e os que fizeram greve de fome, se não me engano, chegaram a 30, 40 dias. Foram levados para a casa de detenção de novo. Outros, novamente, Manuel Cirilo, Celso Horta, Francisco Gomes da Silva, foram para a penitenciária e ficaram 2 anos, se não me engano, lá isolados eles de qualquer contato tal com os outros presos, porque não tinha mais nenhum outro preso político ali na penitenciária. E eles ficaram ali isolados. Como eu te disse, eu estava lá no Rio de Janeiro. Fui levado para lá porque eu tinha, no período que estava lá no Rio de Janeiro, também participado de atividades lá, de ações, tal, ações armadas lá no Rio de Janeiro e tal. Então fui para responder processo, ficava lá na Ilha Grande, vinha para o Rio de Janeiro quando tinha as audiências e depois retornava para a Ilha Grande. E lá na Ilha Grande a gente acabou sendo colocado numa galeria. Em que, para descaracterizar o fato de que havia presos políticos, eles criaram o seguinte: não, qualquer assalto a banco está na Lei de Segurança Nacional agora. Então, todo mundo que assaltou o banco vai cair na Lei de Segurança Nacional. Então, não tem preso político, tem preso da Lei de Segurança Nacional. Então, está tudo aqui misturado. Então, nós ficamos lá, tal, nesse período, tal, com os presos comuns, presos da Lei de Segurança Nacional. E surgiu também brigas entre os próprios presos comuns, porque vigia naquele tempo aquele negócio, né? Qualquer, chega um grupinho ali mais forte, tal, não sei das quantas, vem e quer se impor. Nós somos os donos do pedaço. Tentaram fazer isso com os presos políticos. E os presos políticos responderam, tá certo? Organizando um poder de defesa, tá certo? E expulsaram aquele que tentou fazer isso. Mais adiante, então, criaram uma divisão. Tá bom, estão na mesma galeria. Bota na mesma galeria, porque assim obedece à regra de que são todos presos da Lei de Segurança Nacional. Mas faz uma parede no meio da galeria. De um lado ficam os que são políticos mesmos, e do outro ficam aqueles que são só assaltantes de banco. Tá bom. Um dia, um grupo daqueles de assaltantes de banco, não presos políticos, vem e quando entra na galeria, são todos mortos. Por quê? Porque tinham resolvido aplicar a mesma regra, nós somos mais fortes, então nós vamos mandar aqui. E os outros não aceitaram isso. Enquanto estávamos todos juntos ali, presos políticos e assaltantes de banco em curso na Lei de Segurança Nacional, aquilo que nós fazíamos de organização da vida, por exemplo, os familiares trazem comida, um bolo, tal, não sei das quantas, ótimo, dispensa comum e divide para todo mundo. Ah, tem gente que a família está passando necessidade lá fora, ótimo, vamos trabalhar artesanato, tal, qualquer coisa, produzir, vender, ganhar dinheiro e usar para pagar o sustento dessas famílias que estão lá. E evidentemente que nós não íamos dizer, não, mas essa aqui só preso político. Não.
quem quisesse participar, participava e recebia a ajuda do mesmo jeito que os presos políticos que precisassem da ajuda também receberiam. Por conta disso, começaram depois a dizer que os presos políticos que tinham criado, né, o primeiro era Falange Vermelha, depois Comando Vermelho, tal, não sei das quantas. Por quê? Não, nós vamos organizar solidariedade para todos que estejam precisando e todos aqueles que aceitem trabalhar tal para sustentar as famílias dos outros. Ou seja, se nós, de alguma forma, ajudamos a essa organização, foi passando a ideia de solidariedade. A ideia de que você pode não precisar, mas tem alguém que está precisando. Então, você vai trabalhar para ajudar a família daquele que está precisando. Então, são coisas que, no decorrer da prisão, a gente vai tendo que incorporar para atuar em função disso. Conflitos entre os presos políticos também tinha. Tinha, por exemplo, um conflito que era entre duas teses. A primeira tese era: o dever do revolucionário que está preso é sair da prisão. Uma outra é verdade, isso é verdade, o dever é sair da prisão. Mas também, enquanto está na prisão, não pode esquecer que continua tendo um lugar na luta. O que implicava que, bom, se eu estou na prisão, mas eu tenho lugar na luta, eu tenho que produzir meios de colocar o inimigo na defensiva. Pequeno que seja, mas eu tenho que... Aí acontece, por exemplo, presidente da OAB, Caio Mário da Silva Pereira, toma posse e aí é entrevistado, jornalista e tal. Ah, presidente, e agora, tal, como é que vai ser as denúncias de torturas? Né? Eu nunca recebi nenhuma denúncia de torturas. Ah, é? Nunca recebeu? Aí a gente resolve, dentro da cadeia, fazer um documento contando o nome dos torturadores com que nós tínhamos tido contato, tínhamos conhecimento. Então, fizemos um documento com 233 nomes de torturadores, contando as torturas que nós tínhamos passado, os métodos, em que lugar que aconteciam, tal, etc., etc., etc. E aí mandamos entregar lá para o Caio Mário da Silva Pereira. E vai lá para entregar com o Caio Mário da Silva Pereira, né? Advogados, familiares, tal, vão levar. Olha, eles mandaram para você. Agora você não pode mais dizer que não recebeu nenhuma denúncia de tortura. Então, essas coisas também, de certa forma, contribuíram. Mas eu diria que, fundamentalmente, o que contribuiu foi que teve também, numa certa hora, aquela crise econômica, a crise do petróleo. Guerra lá no Oriente Médio, Israel, tal, vence, os árabes resolvem, né, fechar a torneira dos poços de petróleo, aumenta o preço. Geisel era presidente da Petrobras naquele momento aqui. Aí o Geisel, que depois ia ser o presidente, já pensa, vai dar problema isso daqui. Então, o que a gente tem que fazer? Tem que tomar cuidado, porque vai acontecer. Crise do petróleo vai trazer crise econômica. Crise econômica vai trazer crise social, porque vai fechar a empresa, tal, não sei da quanta, o trabalhador vai ficar desempregado. Crise econômica, crise social vai trazer crise política. Então tem isso daí. Então por isso que o Geisel quer... É uma barbaridade, mas tem que ser. Mata, mas não deixa saber. Porque a gente tem que esvaziar, não pode deixar a crise política crescer. Só que não leva em conta também que está trazendo uma nova crise, uma crise de valores. Né? O negócio dos desaparecidos. Né? São os familiares que vão procurar bispos, né, cardeais, Dom Helder, Dom Paulo Evaristo. Né? Então,
acaba tendo esse tipo de envolvimento e de questionamento. Então já não são mais três crises, tem uma quarta crise aí também. Então, quando a gente chega e faz esse tipo de denúncias, tá certo? A gente tá naquilo, tá bom, o dever é sair da cadeia, mas sair da cadeia, enquanto tá aqui, a gente também tem que usar o espaço na luta que tiver. Aquela de que todo espaço é um espaço de luta. Em qualquer lugar que você está na sociedade, o militante comunista tem que ocupar esse espaço. É um pouco isso. Por isso que a gente fala, desse negócio da cadeia também, de encontrar na cadeia livros de análise. Um deles até a gente, depois de 20, 30 anos, 40 anos, acho, a gente soltou também um, e a gente fez lá na cadeia. Eu estou falando a gente, que é, principalmente quem tinha essa visão eram os militantes, ex-militantes, aí, né, da LN, da VPR, do Mulipo, né? Nós é que tínhamos mais essa visão, encaminhávamos mais essa visão. Tanto que teve gente que durante a anistia, processo de anistia, tal, não sei das quantas. O pessoal lá do Rio de Janeiro resolve fazer uma greve de fome, tal, no processo de anistia, de apoio, tal, aos parlamentares, né? Do MDB, os autênticos do MDB que estavam naquela luta pela anistia. Resolve fazer uma greve de fome lá no Rio de Janeiro. Aqui em São Paulo, nós também pensamos, vamos entrar na greve de fome, solidariedade e tal, a isso daí. Aí tem alguns companheiros que dizem, não, nós não vamos entrar agora. Assim, a gente só entra nessa greve se entrar lá quando for ter a votação. Porque, na verdade, o projeto de anistia foi apresentado em junho, no final de junho. Entrou um recesso de julho e ele só volta em agosto para ser votado, né? Aí tudo bem, então a gente aceita com esse compromisso de que vamos entrar ao lá adiante. E aí fazemos lá documento levando para a sociedade, olha, nós apoiamos, concordamos com aquela greve e tal, etc. Aí tem gente, não pode botar que a gente concorda com aquela greve. Se a gente concordasse, a gente entrava logo agora, tal. Mas nós estamos querendo entrar agora, vocês que não estão, tal, etc, etc. Tá bom. Então, estamos comunicando a nossa decisão de entrar em greve de fome, tal, não sei das quantas, mais adiante, tal dia. Marcamos a data, eu não me lembro, acho que foi 5, dia 5 que a gente marcou como data para entrar na greve de fome. Quando chegou no dia 5, aqueles que não queriam entrar não entraram. Só os outros que entraram. Eu estou falando isso daí só para vocês perceberem que as divergências na esquerda não são somente divergências em momentos como estes que nós estamos vivendo agora. Né? Porque aí fica o seguinte, não, porque tem os esquerdistas, tem tal, não são só. Esse tipo de divergência, de certa forma, acompanham, né, os processos até que as massas trabalhadoras tomam posição e são elas que dizem, não, o caminho que a gente quer é esse aqui, e aí pronto. Boa. Atom, Falei você já demais, né? trouxe. Não, que nada, você trouxe aí para os momentos que estamos vivendo agora. O que é essa experiência? O que é o golpe mesmo, a ditadura militar, de um lado, e a experiência de resistência contra a ditadura, luta pela democracia, reconstrução da democracia, nesse período aí de pouco mais de 20 anos, a ditadura durou 21 anos, mas a reconstrução, muitos falam na redemocratização a partir da nova Constituição, a partir da primeira eleição direta, enfim. Mas o que a ditadura e a luta contra a ditadura podem trazer para os dias de hoje? Lições ou de advertências, alertas para os democratas, os progressistas de hoje.
Eu, na verdade, também me enfrento com muitas dúvidas nesse negócio. Eu saí da cadeia no final de 1979. Fiquei em livramento condicional até 1985, né? Quando Sarney convoca a Constituinte e aí dá uma nova anistia, aí que eu fui anistiado. Mas eu saí já querendo, bom, era evidente, né, que não se devia, não se colocava mais a questão em termos da luta armada, né? Aí eu saio, bom, eu tenho que me colocar diante dessa nova realidade. E a nova realidade estava sendo colocada, era a realidade de buscar novas formas tal de atuação política. Essas novas formas de atuação política vão surgir mais tarde, né? Na forma do Partido dos Trabalhadores. Ainda continua durante muito tempo aquelas divergências com o pessoal que vinha do PCB, aquele pessoal que tinha expulsado Marighella, que depois não só expulsou Marighella, mas acabou expulsando toda a militância do PCB e acabou com o PCB, e aí depois outros foram e pegaram aquele nome, aquela bandeira e para si, partiram para a recriação de PCB, né? Nesse processo todo, eu acho que nós tivemos durante um bom período caminhos muito positivos em termos de formação de militância política. E por incrível que pareça, esse caminho de formação dessa militância política, do meu ponto de vista, ele foi bem frutífero até o momento em que nós conseguimos ganhar a primeira eleição presidencial. E depois que a gente ganha a primeira eleição presidencial, parece que, de repente, a questão da política revolucionária virou uma maldição. Ninguém pode falar mais disso daí, porque se falar agora é provocação, tal, e etc, etc, etc. Eu me agrado muitas vezes, por exemplo, do que fala ultimamente Genuíno, né? Gilberto Carvalho tem falado muito nessa questão tal de retomar a formação política, a militância revolucionária, a militância política, que não pode ficar tudo, jogando tudo, tá certo? Para o espaço institucional. Mas, infelizmente, a gente fica colocando muito mais no colo de quem é eleito, ao mesmo tempo, uma coroa e uma arma. Ah, você é deputado, você é muito mais importante, você é deputado, você pode muito mais, você é presidente, você tem a coroa, você é presidente, você tem a arma, e nós abandonamos aquela ideia de que quem tem a coroa e tem a arma, pelo menos quem deve ter a coroa e deve ter a arma, são as massas populares, são os trabalhadores, né? Então, a gente, de certa forma, vive numa situação de não avançar, porque aonde nós chegamos, nós queremos permanecer, e para permanecer, nós não podemos empurrar a porta nem um pouquinho mais. As portas que estão fechadas, as portas daqueles arquivos, de onde estão os desaparecidos, as portas que estão fechadas, de onde estão, onde que vai ter a punição dos torturadores, dos golpistas. Não. Essa porta nós
ou temos medo, ou temos o convencimento de que essa porta nós não podemos abrir. Enquanto aguardava, né, a gente começar aqui, eu estava lendo uma notícia de que o ministro do Exército, Tomás, disse, eu não fugi, né, do combate ao golpe em janeiro do ano passado. Não, eu não me afastei e tal. Por quê? Não, porque eu fui criar modos de evitar que ele acontecesse. É. Mas ele não confiou naquilo que ele tinha jurado a defender, a instituição e tal, né? A Constituição. Quando vira oficial, ao ser declarado oficial, assumo o compromisso de cumprir os deveres que me competem na paz, na guerra, para a segurança, defesa do Brasil. Aquilo que ele falou, ele não deixou de lado. E o que é pior é que tudo indica que a gente vai deixar de lado de novo. Mesmo com o negócio das prisões aí, dois generais, ou dois oficiais, não me lembro mais. Apesar desse negócio, não, dá o passaporte, busca e apreensão. Não é por não saber quem são os golpistas. Não é por não saber o que os golpistas fizeram. Não é por não saber o que os golpistas querem fazer. O que eles querem fazer? Eles querem de novo. Tá certo? Favorecer os interesses capital financeiro, favorecer os interesses norte-americanos, favorecer os interesses da extrema-direita internacional, sionista, imperialista, etc. Eles querem isso. Mas nós vamos fazer o quê? Não sei. Nós não podemos fazer nada. O mesmo problema que se colocou em 1964, no debate que se fazia entre os reformistas e os revolucionários naquele momento, de certa forma nós fazemos hoje. Ah, mas as condições são diferentes. Claro que as condições são diferentes. Mas venhamos e convenhamos. As condições hoje são melhores ou piores do que aquelas que nós tínhamos naquele momento? Talvez não sejam nem melhores nem piores, talvez elas sejam apenas diferentes. Então, como é que a gente enfrenta a diferença dessas situações? Buscando formas diferentes de agir. O que não pode é nós ficarmos amarrados nisso. Não, respeite a porta. A porta é tudo. E a porta tem que ficar fechada. Pela porta fechada, os direitos do povo trabalhador nunca vão passar. Eles vão morrer desse lado de cá. Boa, Tom, a gente quer agradecer muito a sua participação aqui nessa série de entrevistas que a Tutameia vem fazendo sobre o golpe militar de 64. Lembrar a todo o nosso público que essa entrevista, como as demais, fica disponível em todos os canais Tutameia. É só buscar por Tutameia TV e a gente está, você nos encontra nas várias plataformas de podcast, no Twitter, no Facebook, no YouTube. No YouTube, não deixe de se inscrever no nosso canal e clicar na sinetinha para receber avisos de novos vídeos. Visite também o nosso site, o Tutameia. O endereço é tutameia.jor.br. E agora, antes das despedidas, a gente devolve a palavra para o Atom para que, dessa vez, sem perguntas, mande sua mensagem, faça sua fala para o povo que está aqui conosco e que segue com a gente pela internet afora. Atom, muito obrigado. A palavra é sua. Eu tenho muito a agradecer a você, Eleonora, você, Rodolfo, o espaço, a atenção, o carinho que tiveram comigo.
E se posso dizer alguma coisa para o final, é que eu ainda quero seguir nos exemplos de Gregório Bezerra, nos exemplos de Carlos Marighella, nos exemplos de Joaquim Câmara Ferreira, nos exemplos de Virgílio Gomes da Silva. Pode ser difícil, até porque, veja, eu tenho 76 anos hoje. Marighella, quando morreu, tinha 50 e poucos anos. A gente, aqueles que a gente chamava de velhos seriam hoje jovens. Tá certo? E é verdade que o corpo vai dando sinais de cansaço. O corpo vai dando sinais de cansaço e a decisão de lutar, a decisão de vencer, muitas vezes é muito mais um ato da razão do que de um ato da matéria, da força, da energia. Mas graças a gente, como vocês também, que fazem essa educação, esse debate, que levam essas discussões, eu espero que novos jovens estejam também aparecendo para que peguem essas bandeiras, né, que tanto nos seduziram e que tanto nos encantam ainda nos dias de hoje. Muito obrigado. Muito obrigada. Muito obrigado, Tom. Grande abraço aí. Obrigado, pessoal. Tchau. Tchau, Tchau. tchau. Tchau.